Bom dia, pessoal! Fábio aqui, canal do lado de cá, e hoje nós vamos conversar sobre gorjetas. Existe uma fama correndo por aí que brasileiro é pão duro. Então, hoje eu vou contar pra você por que andam dizendo isso por aí e o que você deve fazer pra não cair nesse estereótipo. A resposta simples é gorjeta, porque gorjeta nos Estados Unidos é coisa muito séria. Um garçom ou uma garçonete em Nova York ganha em média uns 5 dólares por hora. E se você for calcular aí o imposto de renda retido e o plano de saúde obrigatório, ele vai estar levando pra casa uns 3,50 por hora só. Oh, hell no! Ou seja, no final de uma jornada de 8 horas de trabalho, ele vai estar levando pra casa somente 24 dólares. E se ele pegou um táxi pra ir trabalhar, ele tá fudido. Você já percebeu onde eu quero chegar? Quando você sai do Brasil e vem passar férias em Nova York e sai pra comer naquele restaurante francês com direito a escargot e vinho do século retrasado, lembre-se que quando você pede a conta, o valor que vem pra você pagar é somente o valor bruto do que você comeu e bebeu. Existem, é claro, algumas exceções onde o valor da gorjeta já vem calculado na conta, mas a gente vai falar sobre essas exceções daqui um pouquinho no final desse vídeo, então fique ligado. E antes de continuar, eu queria só fazer um alerta aqui. Quando você sai pra jantar e tá ali olhando o preço no cardápio, esse preço geralmente não é o preço que você vai pagar no final por aquela comida. Esse preço é o que a gente chama de before tax, ou antes do imposto, porque aqui o imposto de renda ele é pago separado, ele é discriminado separado na conta. Então, por exemplo, se você comprar alguma coisa aqui em Nova York por 100 dólares, no final você vai estar pagando 108,675. Esses 8,675 são os 8,675% a mais que você paga referente ao imposto do estado de Nova York. E esse imposto é cobrado em quase tudo. Existem algumas exceções aí, alguns produtos que você não paga o imposto, mas geralmente esse imposto está em quase tudo que você compra em Nova York. Então vamos lá, continuemos. Agora que você já sabe que o valor que você viu no cardápio não é o valor que você vai ver na conta, o que nos resta é calcular a gorjeta. Como a gente já falou no começo do vídeo, os garçons aqui em Nova York ganham muito pouco, então eles estão contando com a sua gorjeta, com a sua retribuição, e é por isso que eles te atendem bem. Porque quanto melhor o serviço, maior a gorjeta. Eu sou o garçom daqui e vou ganhar todo o dinheiro que me deixarem de gorjeta, sabe? A senhora quanto vai deixar? Ah. Se você receber um serviço que você acredita que não foi bom, você pode escolher não pagar a gorjeta. Mesmo que a gorjeta já venha calculada na sua conta, você pode pedir para recalcular a conta sem a gorjeta. Eu nunca vi ninguém fazer isso. Eu sei que pode, mas eu nunca vi ninguém fazer. Então, se você quiser comprar essa briga, aí é com você. E continuando, muitas vezes a gorjeta que você deixa pro garçom não vai toda pro garçom que te atendeu. Na maioria das vezes, uma porcentagem dessa gorjeta, uns 10 ou 15%, vai pro busboy, o carinha que vem e limpa sua mesa depois que você comeu. Daí, 1 ou 2 dólares vai pra bartender que preparou seus drinks e uma outra porcentagem vai pros cozinheiros que prepararam sua comida. Então, agora que você já deve estar com dó do garçom, a pergunta é, quanto que você deve deixar de gorjeta pra um garçom no jantar? 18% é a resposta simples. Quando você pede a conta, você calcula 18% do valor consumido, adiciona a conta pra cobrir aí a gorjeta do garçom. What? E se você quiser deixar mais, você pode? É claro que pode. Esse é o piso do cálculo somente. Se você quiser deixar mais porque você gostou do serviço, você vai lá e deixa mais. Do mesmo jeito que se você não gostou do serviço, você pode ir lá e deixar menos. What do you want? You're like 35. The kids menu is 8 and under. Uma coisa que você tem que prestar atenção é se o valor dessa gorjeta já não tá calculado quando você pedir a conta, porque às vezes acontece. Geralmente isso acontece em dois cenários. O primeiro cenário é se você sentou numa mesa que tem mais de 8 ou 10 pessoas aí. E o segundo cenário é se você tá comendo num restaurante que já teve mais experiência com pessoas que deixam pouca gorjeta. Infelizmente, churrascaria brasileira já se enquadra nesse quadro, mas é só porque brasileiro ainda custa a entender o conceito de gorjeta. G. G. O. Ó. Oh. Gorjeta. Gorjeta. Ai, eu não sei. E se a gorjeta já estiver calculada na conta, ela vai aparecer discriminada na conta como tip ou gratuity. Mas é bom lembrar mais uma vez que essa gorjeta não é obrigatória. Se você não gostou do serviço, você pode pedir para recalcular a conta sem a gorjeta. E o que que vai acontecer se você não deixar essa gorjeta? Provavelmente você vai deixar um garçom puto da vida que praticamente pagou pra te atender. Pessoal, ninguém quer colaborar comigo, ninguém quer colaborar comigo, todo mundo é contra eu. E aqui vai uma história engraçada pra ilustrar isso. Eu presenciei uma cena onde a cliente deixou um dólar de gorjeta pra garçonete, a garçonete pegou aquele dólar, seguiu a cliente até o estacionamento, jogou o dinheiro na cliente e falou que não precisava da esmola daquela cliente, só porque ela deixou um dólar de gorjeta. Então, quando você vier pros Estados Unidos e decidir sair pra comer num restaurante, lembre-se que o valor que você vê no cardápio
cardápio não é o valor que vai ser cobrado na conta. E o valor que você vê na conta geralmente não é o valor que você vai pagar porque não está incluída a gorjeta. Se você gostou desse vídeo e acha que mais dicas como essa poderão te ajudar a se preparar para a sua próxima viagem a Nova York para comer num restaurante francês, se inscreva no canal, porque a inscrição é gratuita, não tem imposto e não tem gorjeta. Basta clicar no botão inscrever-se aqui abaixo desse vídeo. Muito obrigado por assistir e até mais. Fui!